τελευταία ερώτηση δεν θα μπορούσε να είναι φυσικά για κάτι άλλο εκτός από το επικείμενο παιχνίδι κόντρα στη Λαμία. Είναι έτοιμη η ομάδα γι' αυτό και πού πιστεύει ότι θα κριθεί, πού πιστεύεις ότι θα κριθεί το παιχνίδι για να έρθουν οι τρεις βαθμοί. Bom, estamos mais do que preparados, tivemos aí duas semanas para treinar. Logicamente não estavam todos os jogadores, mas os jogadores que não estavam aqui estavam atuando por suas seleções, então estavam na atividade também. A equipe Lamia nós já conhecemos, é equipe complicada, equipe chata de se jogar, agressiva. Quando jogam na casa deles, ainda pior, dessa vez vamos jogar no Tumba. Eles costumam ser, como foi no ano passado, uma equipe que marca muito forte, que tenta explorar o contra-ataque. Nós vamos precisar, como todos os jogos no Tumba, de muita paciência, trabalhar bem a bola de um lado para o outro, tentar, no momento certo, verticalizar para poder conseguir fazer os gols e sair com a vitória. Do meu ponto de vista, vai ser um jogo complicado, nós temos que entrar, como já disse, com muita paciência e tentar fazer gols no primeiro tempo. Se deixar prolongar para o segundo tempo, se torna ainda mais difícil. Mas eu tenho certeza que a equipe vai fazer um excelente jogo, estamos todos muito bem preparados.